Chegamos no 14º domingo do tempo comum. Vamos ter uma mudança de cenário nesses outros domingos. A gente viu Jesus na beira do lago, passando pela tempestade, na montanha, ensinando, curando. E agora Marcos, acho que pega a gente pela mão e diz: vamos junto com Jesus lá na terrinha dele, tá? Lá na terra dele. Então Jesus vai para Nazaré. Não tinha muita boa fama essa cidadezinha bem pequena. Quando falam para Natanael que tinha encontrado o Messias, e falam, ele pergunta: mas de onde que ele é? Nazaré. Nazaré, será que pode vir coisa que presta lá de Nazaré? Então era o oco do mundo, Nazaré. E Jesus chega na cidade e vem com a turminha dele. Vai na sinagoga. Marcos não diz que ele explicou. Ele não fala o texto. Lucas diz, olha, o que ele escolheu foi um texto do profeta Isaías, que dizia: o Espírito está sobre mim e ele me mandou anunciar boa nova aos pobres. Lá deu muito, muito feio essa pregação de Jesus, porque no fim resolveram levá-lo, arrastar Jesus para um promontório ali perto da cidade para jogar Jesus abaixo. Na sinagoga, lá em Nazaré, no relato de Marcos, só diz assim: que Jesus pregou e o povo ficou muito admirado. Marcos é um pouco exagerado, ele diz: ficaram assombrados com aquilo que Jesus disse. Mas logo teve gente que dizendo: mas da onde que está vindo toda essa sabedoria? Ele não é o filho do carpinteiro? E todo mundo se conhecia naquele lugarzinho pequeno. Ué, mas ele não é o filho do carpinteiro? A mãe dele não é a Maria? E os irmãos dele aqui? Tem o Simão, o Judas. E vão falando o nome. E tem as irmãs dele por aqui. Os exegetas normalmente dizem que era a parentela, eram os primos dele. Mas para dizer, a gente conhece a família, ninguém é grande coisa. Da onde que vem a sabedoria? E de ouvir falar, né? Os milagres que ele anda fazendo por aí. Os milagres que ele anda fazendo por aí. Tá? E desprezaram Jesus por ser de uma família que não era uma grande família, por ele ser um artesão, certamente, né? Normalmente era pedreiro, carpinteiro, ainda tinha uma lavourazinha, porque senão não sobrevivia, mas ele é daqui. E Jesus fica admirado com a falta de fé deles, daqueles que eram do seu povo, a falta de fé. E eu queria trazer um pouco para nós hoje. Se Jesus chegasse aqui no nosso meio e fizesse o que ele andava fazendo, né? Defendendo aquela mulher que queriam apedrejar, comendo com aqueles que todo mundo achava que eram pecadores, dizendo que os pobres eram bem-aventurados, como que ele seria recebido por nós, que nos dizemos cristãos? A gente ficaria escandalizado também. E o Evangelho conclui: ali ele não pôde fazer milagre algum. Mas assim mesmo ele impôs as mãos e curou as pessoas doentes. E diz, olha, Jesus mesmo comenta, um profeta só não é bem recebido lá na sua parentela, na sua casa, na sua cidade. Vamos abrir os olhos para acolher Jesus do jeito que ele é,
e não inventar um Jesus da nossa cabeça, do nosso jeito, do nosso tamanho, dos nossos preconceitos. Vamos nos abrir para essa grande novidade, que é a bondade, a misericórdia, a compaixão de Jesus para com todas as pessoas, sem discriminação. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.